Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, todos nós tínhamos muitas saudades de regressar à Cova da Iria, ao Santuário de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, particularmente aqueles que ao longo do tempo de pandemia não tiveram a oportunidade de aqui vir para agradecer à Mãe de Deus, para pedir a sua intercessão
para avivar a sua fé por meio do sacramento da reconciliação, para celebrar os mistérios da fé, para fortalecer o coração no meio das alegrias e dores da vida. E hoje temos essa possibilidade. Saúdo todos os peregrinos vindos de todas as partes e saúdo os peregrinos da Diocese de Coimbra, com os sacerdotes, os diáconos, os consagrados, os leigos, o povo de Deus, que todos vimos prestar honra à Virgem Mãe e aprender dela a construirmos a nossa vida, a vida das nossas paróquias, a vida da nossa Diocese. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas.
Oremos. Senhor nosso Deus, que pelo vosso poder e bondade manifestastes a Virgem Maria, fruto excelso da redenção, como puríssima imagem da Igreja, concedei ao vosso povo peregrino sobre a terra, que fixando nela o seu olhar, siga fielmente a Cristo, até que chegue um dia aquela plenitude de glória, que já contempla com alegre esperança em Santa Maria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido e o mar já não existia. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, bela como noiva, adornada para o seu esposo. Do trono ouvi uma voz forte que dizia: eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens. Eles serão o seu povo, e o próprio Deus, no meio deles, será o seu Deus. Ele enxugará todas as lágrimas dos seus olhos. Nunca mais haverá morte, nem luto, nem gemidos, nem dor, porque o mundo antigo desapareceu. Disse então aquele que estava sentado no trono: vou renovar todas as coisas. Palavra do Senhor.
Água com alegria das fontes de salvação. Agradecei ao Senhor, invocai o seu nome. Anunciai aos povos a grandeza das suas obras. Proclamai a todos que o seu nome é Senhor, porque Ele fez maravilhas, anunciai-as em toda a terra. Entoai cânticos de alegria, exultai, habitantes de Sião, porque é grande no meio de vós o Santo de Israel. Povo do Senhor, exulta e canta de alegria. Povo do Senhor, exulta e canta de alegria. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel
foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de David. O nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono do seu pai David. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, queridos peregrinos, a Assembleia dos Fiéis, reunida para celebrar os mistérios da fé, seja aqui no Santuário de Fátima, seja em cada uma das nossas comunidades diocesanas ou paroquiais, é a maior e a melhor imagem que podemos ter da Igreja Peregrina. Conosco está sempre a Virgem Maria, imagem e mãe da Igreja, que nos acompanha e nos deixa entrever o que a mesma Igreja deve ser já na terra e o que espera ser no céu para onde se dirige. Comunidade alegre, comunidade feliz, santa e redimida. Hoje temos a graça de estar aqui em Fátima, mas amanhã, cada domingo, alegramo-nos por nos reunirmos nas nossas igrejas, com comunidades grandes ou pequenas, cheias de esperança ou enfraquecidas pela debilidade da fé, ardentes de caridade ou arrefecidas no que toca ao amor de Deus e ao próximo. Deus reúne o seu povo para estar com ele, para lhe comunicar a palavra viva, para o levar a saborear a alegria da salvação. E nós não queremos ficar de fora e desejamos humildemente ajudar os nossos irmãos a acolherem o convite, pois o convite é para todos os que Deus ama e Deus ama a todos. Não somos pessoas perfeitas, nem constituímos comunidades perfeitas, mas temos como vocação ser puros de coração e ser santos. A Virgem Maria, a mais pura e santa entre todas as criaturas de Deus, ensina-nos esse caminho, pois é cheia de graça, é a escrava do Senhor, totalmente disponível para realizar a sua vontade, como ouvimos no texto do Evangelho. O Espírito Santo, que habita no seu coração, realiza nela a obra da sua santificação, tornando-a para nós a imagem profética da Igreja Santa que somos chamados a ser. Irmãos e irmãs, a nossa peregrinação de hoje e a veneração que rendemos cada dia à Virgem Maria manifestam
a nossa decisão de acolher o Espírito Santo que nos quer tornar Igreja Santa de Deus. A Virgem Maria, modelo e mãe da Igreja, ensina-nos a sermos uma Igreja renovada, deixando-nos conduzir por aquele cuja voz nos diz: vou renovar todas as coisas, como escutamos na leitura do livro do Apocalipse. Em Cristo ressuscitado, que introduziu a novidade absoluta no nosso mundo, já somos uma realidade nova, pois participamos da sua morte e ressurreição, que vence as lágrimas, o luto e a dor do mundo antigo, para nos introduzir na esperança da salvação, como também ouvíamos. Esta realidade já está presente em nós a partir do batismo recebido, mas tem agora de ser cumprida na Igreja peregrina a caminho da Pátria Celeste, figurada na Nova Jerusalém que desce do céu da presença de Deus. De que modo se renova a Igreja? Perguntamos nós. Para que a renovação aconteça, a Igreja tem de viver mais de Deus do que dos homens, uma vez que nasceu de Deus, foi convocada por Deus e é obra de Deus. Quando o Papa Francisco nos falou sobre o mundanismo espiritual, estava a cautelar-nos acerca de uma visão da Igreja entendida a partir de nós, ou seja, da Terra e da nossa humanidade, em vez de a entendermos como povo que nasce do alto, que nasce de Deus. A inspiração divina leva a Igreja ao discernimento sobre as realidades humanas e terrenas, conduz os seus passos. A Igreja conhece bem a sua dimensão humana e não prescinde dela. Olha para as pessoas e para o mundo com todas as suas características, lê os sinais dos tempos, mas procura que tudo seja iluminado pelas luzes do Espírito Santo. Para se renovar, a Igreja procura que a sua conduta seja traçada pelo próprio Deus, com o auxílio da palavra revelada e com a graça dos sacramentos. Ancora-se na oração do povo, vive unida na comunhão dos seus membros, abre as portas à humanidade, torna atual o amor divino em tudo aquilo que diz e em tudo aquilo que faz. Na Anunciação, como ouvimos no texto do Evangelho, o anjo diz: não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Tudo o que nela acontece não nasce da sua humanidade, mas é obra de Deus. Obra de Deus que ela acolheu com fé e com amor. Concebeu e deu à luz Jesus, o Filho de Deus, pelo dom do Espírito Santo, que veio sobre ela e a cobriu com a sua sombra. Irmãos e irmãs, havemos de recuperar continuamente esta identidade da Igreja como obra de Deus realizada no tempo por meio do Espírito Santo e conduzida por Jesus Cristo. E não podemos sucumbir diante das visões sociológicas, às vezes mundanas, que retiram à Igreja a dimensão sobrenatural e divina para a considerar uma organização a par de muitas outras. Uma sociedade humana conduzida, porventura, por uma ideologia ou orientada para alcançar uma mera renovação social e terrena. Totalmente envolvidos na renovação do mundo em que vivemos e que Deus ama infinitamente, acreditamos que a nossa esperança está no Senhor Jesus Cristo, morto e ressuscitado. Se a Igreja não se envolver totalmente na transformação e renovação deste mundo dos homens, que é o nosso, para que seja mais fraterno, mais justo e mais pacífico, se ela não se envolver, é porque não o ama como Jesus Cristo o amou,
E Jesus Cristo amou o mundo a ponto de se oferecer por ele ao Pai e por ele dar a sua vida. Na Virgem Maria encontramos a imagem da Igreja, porque ela nos mostra como a Igreja deve ser e como a Igreja pode ser quando humildemente se deixa conduzir pelo Espírito. Na Virgem Maria encontramos a Mãe da Igreja, porque ela nos mostra com que amor ela é amada e com que amor a Igreja há de amar toda a humanidade, a ponto de dar por ela a sua vida. Em segundo lugar, a Virgem Maria ensina também a Igreja a ser casa de Deus, aquela casa de Deus referida pela voz vinda do trono, de acordo com o livro do Apocalipse. Eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens. Eles serão o seu povo e o próprio Deus, no meio deles, será o seu Deus. A Igreja é casa de Deus e é também, ao mesmo tempo, casa dos homens. É tenda do encontro de Deus com os homens e dos homens com Deus. À Igreja todos são chamados e nela todos podem ter lugar, pois Deus abre as portas do seu coração à humanidade inteira, a um povo de filhos que já entraram e a uma humanidade que ainda anda à procura dos caminhos para o encontrar e das portas para poder entrar. Ninguém procura a Igreja simplesmente para satisfazer a sua necessidade de convívio social, de fortalecimento das esperanças humanas ou simplesmente para obter a pacificação do coração. Tudo isso se pode procurar noutras instituições ou em metodologias e técnicas nascidas dos conhecimentos das ciências humanas ou das chamadas espiritualidades pacificadoras da mente. Na Igreja, procura-se o Deus vivo e verdadeiro, revelado por Jesus, o Cristo, a única esperança, a salvação e a paz. Mas este Deus que se procura na Igreja só se pode ali encontrar se a mesma Igreja falar de Deus, anunciar palavras de Deus, viver em Deus, estiver no caminho da santidade de Deus, se a Igreja se deixar conduzir pelos valores do Reino de Deus e se for animada em cada um dos seus membros pelo Espírito Santo de Deus. A comunidade cristã que nós somos precisa, por isso, de interrogar-se seriamente acerca dos seus fundamentos, acerca da sua identidade, acerca do modo como está a ser Igreja, casa de Deus e casa dos homens. A Igreja que nós constituímos em cada uma das suas comunidades estará efetivamente a ser morada de Deus com os homens? Não poderá acontecer que algumas vezes seja somente morada de Deus sem os homens e outras vezes somente morada dos homens sem Deus? Agradecemos neste dia à Virgem Maria por ser imagem da Igreja que é casa de Deus e por ser mãe da Igreja que é casa de toda a humanidade. No seu coração imaculado e santo encontram lugar Deus e a humanidade. Essa é a vocação da Igreja que aqui viemos aprender de novo para que, regressando às nossas terras, levemos este espírito de renovação de que tanto sentimos necessidade. A sinodalidade, comunhão, participação e missão que nos foi proposta pelo Papa Francisco e na qual avançamos confiantes, está ao serviço desta renovação urgente para que o mundo creia e seja salvo. Fazemos caminho juntos e sempre com Ele, seremos o seu povo
e Ele será o nosso Deus, como escutamos. Neste dia e neste momento, pedimos a intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, também para que a nossa atenção aos mais novos, a quem dizemos, jovem, levanta-te, Cristo vive, seja estrada aberta à renovação desejada. Pois se os jovens conhecerem a Igreja como tenda do encontro com o Cristo vivo, que de coração inquieto procuram, eles serão elementos essenciais na renovação da mesma Igreja. Irmãos e irmãs, renovemos neste lugar e neste momento a certeza de que, com Maria, edificamos a Igreja. Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, dizendo com fé e esperança. E, pelo batismo, dê à luz novos filhos, oremos. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos, oremos. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e, contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construir um mundo novo, oremos. Para que todos que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus,
quando chegar o seu último combate, oremos. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que a oferenda consagrada ao vosso nome nos purifique totalmente e a Igreja se conforme cada vez mais à imagem de Cristo, que ela já contempla e exalta em sua Mãe. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Na vossa infinita bondade, destes à Igreja como imagem puríssima da dedicação materna e da futura glória, a bem-aventurada Virgem Maria. Ela é a Virgem gloriosa pela integridade da sua fé. É a esposa pelo vínculo indissolúvel do amor, unida a Cristo e associada à sua paixão. É a mãe, fecunda pela virtude do Espírito Santo e solícita pelo bem de todos os homens. É a rainha adornada com as joias das virtudes, vestida de sol e coroada de estrelas, para sempre participante da glória do seu Senhor. Por isso, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja,
e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
faz favor, está bem? As vossas máscaras acabaram-se. Thank you.
Oremos. Concedei, Senhor, à vossa Igreja que, fortalecida por este admirável sacramento, siga com alegria os caminhos do Evangelho, até chegar um dia à feliz visão da paz em que a Virgem Maria, vossa humilde serva, já participa para sempre na glória celeste. Por Cristo nosso Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, abençoo agora os objetos religiosos e de devoção que os peregrinos presentes levam consigo. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, este foi o ponto alto da nossa peregrinação ao Santuário de Fátima, porque é a celebração da Eucaristia, os mistérios da fé que aqui realizamos, e sentimos muito felizes por ter vindo e por estarmos aqui vindos de muitas partes, e concretamente também da Diocese de Coimbra, na sua peregrinação anual. Gostaria de recordar que agora, depois do almoço, que esperamos que seja bom, vamos encontrar muito sol lá fora, mas isso vai ser compensado, com certeza, pela alegria de estarmos juntos. Portanto, às 14h30, encontramos-nos aqui.